Bem-vindos à GRB, uma empresa especializada em terceirização de serviços e recuperação de crédito. Conheça como a GRB está fazendo a diferença no mercado. A GRB tem a missão de entregar os melhores resultados do mercado. Nosso principal objetivo é ser uma extensão para os nossos parceiros, com transparência e qualidade. Firmamos compromisso com os nossos colaboradores, dando oportunidade de desenvolvimento e crescimento. 90% dos nossos gestores foram formados internamente, o que faz com que tenham o nosso DNA. Todos os investimentos em tecnologia e pessoas refletem no crescimento exponencial da GRB, onde fomos eleitos na Exame a empresa que mais cresceu em nosso segmento, tendo também conquistado diversas premiações dos nossos parceiros. Na GRB, somos referência em soluções tecnológicas e investimentos. Nosso compromisso vai além de simplesmente oferecer recuperação de crédito. Buscamos constantemente inovar e desenvolver tecnologias que impulsionem nossos clientes rumo ao sucesso. Entre em contato conosco hoje mesmo e descubra como nossa expertise em tecnologia pode transformar seu negócio. GRB, transformando desafios em realidade através da inovação e tecnologia.